Hoje nós vamos falar sobre a questão do bruxismo. Eu recebo alguns pacientes que vão no otorrino, aí faz os exames que precisa fazer no otorrino, e o otorrino fala assim, não tem nada de ouvido. E aí, então, o que é? Ele indica para o dentista. Então, tem muita gente que tem uma dor reflexa, tem um apertamento, causa dor muscular, principalmente nessa região temporal, temporomandibular, né? Nesse músculo aqui que chama masseter, nesse músculo que é o temporal, e aí essas pessoas têm dor de cabeça recorrente, e às vezes ela irradia para o ouvido, e aí a pessoa fica sem saber. Então, normalmente, essas dores são dores neuromusculares, né? E normalmente as pessoas apertam o dente à noite. Tem gente que aperta de dia, mas faz isso inconscientemente. Quando ela tem a consciência, é que já está avançado. Ou às vezes quando a gente fala, é que ela percebe, eu fico assim mesmo, apertando a musculatura e aqui fica mexendo. E quando faz isso noturnamente, esse é o grande problema. Ele não tem o controle e aí fica a noite toda apertando ou rangendo os dentes. E as pessoas, eu tenho que procurar um especialista, um bucomaxilo, então não. Primeiro diagnóstico é o dentista, o clínico geral. Ele precisa ver. E muitas vezes a solução é uma placa, né? um ajuste oclusal, a própria conscientização daquilo que ele faz já começa um processo de tratamento. Eu queria falar para você, se você está apertando, está com dor e tem está sentindo esse desconforto de um lado ou do outro, procure um dentista para te orientar e para diagnosticar o seu caso. Porque são várias causas e vários tipos de tratamento. Então você precisa ser bem orientado. Se você tiver dúvida, quiser interagir, quiser vir aqui, nós estaremos à disposição para te orientar, para resolver o seu problema.